Vitor, fecha a porta, por favor. Já abriu? Já. Aqui não abriu aqui, não. Agora abriu. Hum? Aqui abriu agora. Ele demora um pouco. Eu apareci. Você. Eu apareci. Não tem então a luz daqui assim? Tá com delay isso aí. Tá com muito delay. O que eu faço? Tá com bastante delay. Eu vou falando, né? Deixa eu ver uma coisa aqui. Só que você vai ter que deixar o seu no mudo. Já tá no mudo. Vai falando aí. Tem 4 pessoas. Vou começar. Vai. Hello, guys! Welcome to our class. Bem-vindos à nossa live de hoje. Hoje eu tô toda tecnológica, com a ajuda do Vitor e do Renan, lá do Inova. Muito obrigada. Hoje o trem vai ser bonito, porque hoje tem até luzes de estúdio. Hoje nós preparamos, então, eu preparei para vocês os slides da aula, para vocês poderem acompanhar. Por isso, até um pouquinho... Hello, Gilson! Por isso, até, eu vou voltar um pouquinho no conteúdo da aula passada para vocês virem como, para vocês verem como as coisas são escritas, ok? Desde já, então, para a gente começar, o que, que eu vou pedir para vocês? Peguem um caderninho, ok? Um caderninho aí do lado, lápis, caneta, para vocês poderem anotar as dicas. E se forem tendo alguma dúvida, tanto durante a aula quanto ao final da aula, gente, vocês podem perguntar de dúvida a qualquer momento, tá? No final da live eu vou abrir para vocês comentarem as dúvidas aqui no final, mas vocês se sintam à vontade para poder comentar a dúvida de vocês a qualquer momento, ok? Convidem os amigos para assistir a gente. Baixem o aplicativo, quem tá aqui pelo aplicativo, ótimo, até, ó, quem é assinante do aplicativo e tá aqui na live hoje e tem alguma dúvida do conteúdo que viu no aplicativo, pode tirar dúvida por aqui também, tá, gente? Eu falo que toda dúvida é válida, né, e também, como que fala, quem não entendeu agora, não cale-se para sempre, tá? Sempre é hora de falar as dúvidas que a gente tem. Então, peguem os caderninhos aí de vocês para anotar as dúvidas da aula ou para ir me falando o que achou interessante, o que achou legal,
É, eu vou falando aqui até me darem o ok para a gente poder começar. Na verdade, já começamos, né? Mas para eu poder começar meu conteúdo. E aí, enquanto isso, eu quero que quem for chegando vá me falando, please, what is your name? Your name is I see here, né? Os nomes eu vejo aqui. But where are you from? De onde vocês estão falando? Ok? Adoro ver gente de outros cantos do Brasil falando comigo. Então, de onde vocês estão? How old are you? Qual a idade de vocês? Também gosto de saber. Na verdade, eu falo assim, ó, toda vez que eu conheço um aluno, eu pergunto para ele cinco coisas. Quem quiser me respondendo aqui, ó, fica à vontade. O nome a gente já tem como identificar aqui. A idade, a profissão, né? O que que faz? Por que que tá aprendendo inglês? Então, why are you learning English? Hello, Renan. Então, por que que vocês estão aprendendo inglês? Aí já tem SP aqui na nossa lista. E se vocês gostam de inglês, ok, gente? Aí tem gente que fala assim, ah, eu não gosto. Eu falo assim, então tá na hora de mudar isso, ok? Porque se a gente não gosta de uma coisa, a gente cria resistência a ela, né? Então fica mais complicado justamente só por causa dessa barreira da resistência mesmo, tá? Então a gente vai quebrar essa barreira aí, vocês vão ver que inglês, gente, é simples. Inglês é uma fórmula que a partir do momento que você entende, olha, fechou. É aquilo ali e tá fechado. E então, se vocês gostam de inglês, quem não gosta de inglês vai me contar por que não gosta de inglês. Porque tem várias pessoas que me falam assim, ai, teacher, na escola só vi verbo to be, acho que inglês é verbo to be, nunca entendi e não gosto. Gente, pelo amor de Deus, é uma parte tão pequena. Hello, Robson. What is your age, Robson? How old are you? Quantos anos você tem? Eu quero saber também where you guys are from, ok? Deixa eu ver aqui. Eu não tenho. Quantos tem aí, Vitor? Eu não tenho como ver. Resende RJ, legal. SP e RJ marcando presença. Very nice. Então, ó, guys, vou começar com o meu conteúdo. Antes disso, vou repetir para vocês. Vou pedir, please, peguem caderninhos, ok? To take notes, ok? Para pegar uma nota aí, pegar uma nota. A gente vai vendo as coisas, como que é, né? Eu tava falando com a minha amiga esses dias, ela mora lá na Austrália, e aí a gente vai pegando umas coisas do inglês que não tem no português. Em inglês a gente fala para economizar dinheiro, o verbo to save, além de salvar, ele é economizar em inglês. Então ela fala assim para mim: "Ah, Gabi, eu preciso salvar dinheiro". Aí eu falei agora para vocês tomarem as notas, mas é para vocês fazerem as notas de vocês. Ok? A gente vai pegando e não tem mais como dissociar depois. O Robson is 39. Robson is 39 years old. Ana Paula, olha, já foi toda a apresentação em inglês, Ana. Adorei. Hi, Gabi. My name is Ana Paula. I am 24 years old. I live in Rio de Janeiro. Muito bom, Ana. Very nice. Guys, aí uma coisa legal de vocês fazerem já no começo dessa aula. Vou lá uma apresentação igual a Ana para falar de vocês, né? Então, hello, Gabi, pode ser para mim, né? My name is, o nome de vocês, and I am, blah, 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 years old, ou só a idade, né? Lembrando do jeito que a gente viu lá na primeira. I live in, e aí o lugar que vocês vivem. E com o que a gente viu na aula passada, com o que a gente vai ver hoje também, vocês já vão conseguir falar bastante de vocês para fazer essa introdução aí. Ok? So let's start. Let's go. Então vamos lá. Falamos um pouco. Ai, gente, isso é bonito. Ai, Peter, quer ver como ficou? Ficou legal, gostei. Achei tão profissional. Okay. Você vai ver daqui a pouco. Então, ó, as professions. Falamos um pouco sobre as professions na aula passada. Aí. Mudou a tela, não mudou? Agora apareceu. Ai, gente, eu achei isso muito legal. Tá ótimo. Então, let's go. Então, falamos um pouquinho sobre as professions. E aí, eu falei o que para vocês? Que
A maioria das profissões no inglês, elas já englobam os dois gêneros, ok? Então, por exemplo, secretary pode ser tanto o homem quanto a mulher. E aí, lembrando, what do you do for a living? Ou, what is your profession? Essas são as duas coisas que a gente pode perguntar para alguém quando quer saber a profissão ou que a gente vai escutar de alguém para falar a nossa profissão, tá? Mas as respostas dessas duas perguntas são diferentes. Então vamos lá. What do you do for a living? O que que você vai falar? I am, né? Então eu sou. E aí vai ter que ter aquele artigo ali. Então I am a ou I am an. E a profissão de vocês, ok? No meu caso, I am a teacher. Teacher, por que a? Porque teacher começa com consoante, ok, guys? Então, por isso, I am a teacher. Aquele FBI, né? Vou falar. Agora, por exemplo, quem é engineer, por exemplo, que é engenheiro, começa com vogal, I am an engineer. Mas deixa eu contar um segredo para vocês. Se a pessoa trabalha no FBI e ela vai falar assim: eu sou um agente do FBI, como que isso vai ficar? I am. Lalala. Ah, não. Vão pensando nisso. Enquanto isso, eu vou falar de outra coisa para vocês, de outra possibilidade. Então, I am a teacher. Se eu for falar para vocês que eu sou uma professora de inglês, lembrando que no inglês o adjetivo ele vem antes do substantivo, tá? Então vai ser English teacher. E aí no caso eu vou colocar I am an English teacher. Ok, guys? Guys, vão me mandando joinha, vão me mandando aí hello de onde vocês são para eu saber que vocês estão me acompanhando, tá? Amo a participação de vocês. Então tá. No caso do FBI agent, porque daí, ó, por que que eu falei? I am, ó, Gilson, lembra do que eu falei agora, hein? I am an student, ok? Student. Ah, vai no que a gente falou agora. I am a student. O an, eu tô com o an na cabeça aqui, porque eu vou falar do FBI agent. Guy, lembra do FBI? I am a support analyst. O pessoal tá esquecendo o artigo. A Elcio de Brasília. Hello, Elcio. Elcio, bem-vindo. Welcome, ok? Então, FBI agent. An FBI agent. Teacher. Não é consoante? Por que que é o an FBI? Mesma coisa ali do a student. Ok? E o student é com Szinho. Tá? O S é com, o student é com S, é consoante, ok? A student. No FBI agent, o que que acontece? Essa regra em inglês da consoante e da vogal, ela não se aplica pela escrita, tá, gente? Ela se aplica pelo som. Então, por exemplo, FBI, F tem som de vogal. Então, eu vou falar NFBI. Não AFBI, ok? Até fica esquisito. Dá o que a gente chama em português de cacofonia, que é o conflito do som. Por isso que eu tenho an para dar uma aliviada quando vem com vogal. Ok? That's it. Ok, Gilson. Beleza. Então, let's talk about some professions. Vamos falar sobre algumas profissões. Macapá, que legal! Let's talk about some professions. I want you to repeat after me, tá? Eu quero que vocês repitam depois de mim. Vocês estão no conforto do lar de vocês, então tem gente que fica com vergonha de falar na aula porque tem gente do lado, acha que vai ficar reparando. Vocês não têm essa, então repete comigo, tá? Vamos lá então. Secretary, lembra que o R no inglês ele vai ter bastante esse som de ra, re, ro, ru. Very good, Robson. Thank you so much. That's it. E aí, lembra que a gente tem então essa questão de ra, re, ri, ro, ru. Para quem fala porta, porteira, portão, igual eu, é ótimo, ok? A teacher tá aqui em Mato Grosso do Sul, ok? Campo Grande.
Então, para quem fala porta, porteira, portão, esse R sai muito fácil. Para as outras pessoas, talvez não. Teacher, o que que eu faço? Gente, pratica, ok? Pratiquem comigo. Salvador, Bahia. Hello, Isabela. Hello, Henrique. Let's go. Então, vamos lá, profissões. Repitam depois de mim. Quem chegou agora, peguem os caderninhos e anotem, ok? Secretary, teacher, assistant, nurse, coordinator, principal. Lembrando que principal em inglês é um falso cognato, tá? Não é principal. O principal vai ser outra palavra. Outra palavra. Principal em inglês é main. Principal é o diretor da escola, tá? É a profissão. Maid, doctor, engineer, flight attendant, actor, actress, accountant, waiter, waitress, receptionist. Ok? Então, ó, algumas profissões, então, eu tenho os dois gêneros discriminados. Por exemplo, actor, actress. Na outra, waiter, waitress. E eu quero que vocês prestem atenção ali na flight attendant. Porque a flight attendant, ou o flight attendant, né? Que vai ser para comissário ou comissária de voo. É, a gente tem um linking sound. O que é um linking sound? Quando os dois sonzinhos, eles grudam. São sons linkados, sons grudados. Então, eu não vou falar flight attendant. Flight attendant, ok? E eu falo, guys, que o linking sound é o segredo para muita gente que fala assim, ah, eu gosto de inglês e tal, mas eu não entendo quando as pessoas falam comigo. Porque os nativos, principalmente, eles falam muito rápido. E aí eu não sei o que eles estão falando. E aí, então, o que que acontece? Porque eles falam tudo linkado, tá? Eles falam tudo grudado no outro. Então, esse é o segredo. A gente já vai vendo quais são essas ligaçõezinhas, ok? E aí a gente vai melhorando o nosso listening também. Ok. Let's continue. Então, agora eu vou passar. Ok. Is that it? Ok. Deixa eu passar aqui. Então, tá. Quando a gente for se apresentar, então, né? Lembra que aqui tá faltando um A, tá, gente? A pergunta certa que eu mandei pra vocês. What do you do for a living? Ok? Então, I work as a teacher e vocês. Deixa eu ver aqui no chat agora o que temos. Hoje eu tô com várias telas, tô chique. Tem que deixar aqui. Isso. Só apertar aqui. Ok. A support analyst, ok? A student, lembra que student em inglês tem o S mudo, ok? Que mais? A biomedical, ok, Isa? Hello, my name is Isabella and I am 28 years old. I live in Arujá. Very nice. She's a biomedic. Biomedical. A biomedical. Ok, Isa. Let's continue, guys. Então, como eu falei pra vocês, hoje, como eu tô com todo esse material aqui de apoio, eu vou mostrar pra vocês um pouquinho da parte escrita do que a gente viu da aula passada pra gente poder retomar e pra vocês poderem fazer comigo também. Ok, continuing. Então, como falamos semana passada, where are you from? Guys, no inglês, a preposição, ela sempre vem lá no final da minha pergunta, tá? Em português, se você for pensar assim, ó, de onde você é? E a primeira palavra aí é uma preposição. No inglês, vai ser where are you from? Esse from vai vir lá no final, ok? E aí vocês podem falar, I am from, e aí do país, I am from e o estado. Então, por exemplo, my name is Gabriela, I am 26 years old,
I am from Brazil ou I am from Mato Grosso do Sul, ok? Podemos usar os dois. Cidade também entra aí, ok? Sem problema nenhum. Cidade também entra aí, ok? Aí o próximo, nationalities, então, para podermos falar de onde somos e também entender pessoas de outros lugares. É, vamos falar de nationalities, ok? Quero que vocês anotem qualquer coisa. Guys, até essa questão anotar pronúncia também, ok? Podem anotar a pronúncia, como vocês estão falando aí, as dicas de pronúncia e tudo. Tudo é legal escrever. Eu sou uma pessoa que eu aprendo muito escrevendo, olhando e escrevendo. Então, para quem também é desse jeito, vale a pena. Ok, so let's go. Brazilian, lembrando que o nosso Brasil lá fora é escrito, né, a grafia dele é com a letra Z. Então, Brazilian, American, lembrando que quando a gente tá falando de americano é do povo dos Estados Unidos, né? Então, American. Não. Vamos lá. Eu vou fazer as nacionalidades, Robson, e já respondo você, ok? E já te respondo. Então, vamos lá, ó. Guys, quem for tendo dúvida igual o Robson, ó, vai colocando aqui, que a teacher vai respondendo depois, ok? Então, let's go. Brazilian, repitam comigo, todos aí de casa. American, Canadian, English. Teacher, English igual English da língua, English igual English da língua é as pessoas, são as pessoas inglesas, ok? French, Argentinian, Russian, Chinese, Italian, Mexican, Japanese, Cuban, German, Irish, Lebanese, New Zealander, South African. Quem quiser saber alguma nacionalidade que não tá aqui também, pode perguntar que a gente responde. Ok? Vamos lá, então, na pergunta do Robson, falando sobre nationalities, né? Então, teacher, eu posso perguntar, where are your country, ao invés de from? Guys, se eu perguntar para a pessoa, assim, onde fica o seu país, aí eu posso perguntar, ok? Mas não vai ser where are, porque o are aqui vai ser usado para plural, né? Então, são, onde são os países de vocês? Eu poderia perguntar isso para duas pessoas, por exemplo. Ok? Então, where are your countries? Seria, e aí eu já vou aproveitar para falar uma regra de plural para vocês que muita gente erra. Muita gente erra. Então, eu não posso perguntar, where are your country? Eu posso perguntar, where is your country? Mas a minha pergunta vai ser diferente. Eu vou estar perguntando onde o seu país fica, onde o seu país é. Ok? É diferente. Se eu quero saber da nacionalidade da pessoa, eu posso perguntar de duas maneiras. Então, eu posso perguntar, where are you from? De onde você é? Ou, what is your nationality? Mas não é um tipo de pergunta frequente, não. Um tipo de pergunta comum, tá? Qual a sua nacionalidade? Mas a gente também pode fazer a pergunta desse jeito. Mas não é muito frequente, ok? É assim, ficaria uma coisa meio inglês aportuguesada, assim, né? Assim, tipo, sei, ninguém nunca chegou pra mim e falou assim, what is your nationality? Só no aeroporto, eu acho, assim, tá? Nas entrevistas. United States. Ok, Henrique? United States. Robson, te respondi? Tá ok? Então, se eu perguntar isso, fica desse jeito. Então, vamos pensar, ó, se eu for falar de países agora, ok? Uma regrinha de plural, gente do céu, que tem muita gente, principalmente por causa dos stories do Instagram, tem muita gente que erra. Então, ó, country. Lembrando que country em inglês pode ser tanto país como abreviação de countryside, que é interior, tá? Então, você fala assim, I live in the country, também pode ser que a pessoa mora no interior, ok? Country. Ai, teacher, é o mesmo jeito que escreve música country. Ai, eu falo que o country ele é uma invenção do português, do brasileiro. Mas o country, na verdade, é country, ok? They have the country music. A música country, ok? Country music.
Então, country, quando ele vai para o plural, o que que acontece com as palavras que terminam em Y em inglês quando elas vão para o plural? Elas perdem o Y e ganham IES. Então, ó, vai ficar assim. Countries, por exemplo. Esse é o plural. Vamos pensar nos stories do Instagram? Então, quando a pessoa faz um story, ela escreve desse jeito. Quando a pessoa faz dois stories ou mais, como que vai ficar? Perde o Y e ganha IES, ok? Então, eu fiz stories no Instagram desse jeito aqui, ok? Com IES. Outra que as pessoas erram muito, que ainda segue a mesma regra, é baby. E aí, quando elas falam de babies no plural, elas colocam só o S depois do Y. Não é assim, tá? Então, ó, country, countries. Story, stories. Baby, babies. Ok? Então, ó, respondi o Robson, ok? Você pode perguntar: Where is your country? And respondi o Henrique também: Qual a forma de pronunciar United States? United States, ok? Lembrando que o T, normalmente, no meio da palavra, no caso aqui, como ele está seguido aqui, ó, de vogal, vai ter o som de R, o nosso som de R, United, ok? United States. Ok, guys? Então vou continuar aqui para vocês. You're welcome, Robson. Qualquer outra dúvida, pode falar aí, estamos aqui. E o restante do pessoal também, ok? Então, where are you from? I am from Brazil. I am from Mato Grosso do Sul. Where are you guys from? Muitos de vocês já me contaram. Quem quiser falar agora também, sempre bem-vindo, ok? E aí, continuando, falamos um pouquinho dos nossos gostos também. Introducing myself, to introduce em inglês, é o verbo apresentar-se, ok? To introduce. E que é um falso cognato também com o português, né? Que parece que é introduzir. Mas se você for pensar assim, você está se apresentando, né? Introduzindo. Introduzir, na verdade, vai ser o se apresentar. Então, introducing myself, aqui a gente está falando, toda vez que a gente fala de self, a gente fala da pessoa. Myself, eu mesmo. Ok? Então, things, coisas that I like. Things that I like. Coisas que eu gosto. Ai, teacher, that não é aquele, né? That. Também pode ser. Tá? Mas ele também pode ser o nosso pronome que no português. Então, things that I like, coisas que eu gosto. E aí, vamos falar sobre favorite colors, cores favoritas. Só pra gente dar uma pincelada lá nas cores, pra gente lembrar. E vai que você tem uma dessas cores que vocês não conhecem, né? Vamos ver. Então, temos aqui colors e também sobre os erros que as pessoas fazem ao pronunciar as cores, ok? Então, red. Não é head, head é cabeça, ok? Então, red, orange, orange igual a fruta, orange igual a fruta, ok? Laranja é igual o nosso em português, serve tanto para laranja da fruta como para laranja da cor. Yellow, amarelo, green, verde, blue, azul, purple, gray, black, white, gold, silver. Lembrando que gold também pode ser o ouro. E também pode, vocês podem ver também como golden. Mas aí é o adjetivo de ser dourado, tá? Por exemplo, meu carro é dourado, golden car. Aí também pode ser. Ou cor de ouro, aí vai ser gold. Ok? Então tá. Guys, lembrando que eu falei semana passada para vocês, o que que a gente pode usar aqui para falar que uma cor é clara ou escura. Light or dark. Lembrando que é adjetivo, vai ser a característica da cor. Adjetivo vem onde no inglês? Antes do que eu tô falando. Então, se eu for falar, por exemplo, verde escuro, como que vai ficar? Como que vai ficar? Quero que vocês me falem. Delay. Aí eu espero um pouquinho. Vou beber uma água enquanto isso, ok?
Ah, vamos lá. Ana Paula me perguntou sobre o exemplo do FBA agent. Porque eu falei, Ana Paula, sua dúvida é muito boa. E é uma dúvida de quem prestou atenção no negócio. Porque eu falei que a gente vê pelo som, né? Não pela escrita. Mas ele reflete na escrita também, tá? Então, quando você for escrever, você vai escrever an FBI agent mesmo, tá? Então, vale para escrita também. Purple, Henrique, purple. Guys, a gente usa muito a língua do céu da boca lá no inglês, tá? Então, purple, termina com a língua lá no céu da boca. Dark green, yay, that's qual it. Qual que era o vogal lá que... You... Unanimous. Unanimous. Unanimous é a unanimous. Fala aí pra Ana. Ah, tá. Exemplo pra Ana, então. Unanimous. Do you remember the sentence? No. You could get it for us. I think, is it over a here? A unanimous decision? Okay. But I don't really recall the meaning of unanimous. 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 Unanime. Uh-huh. Okay, tá. Ah, tá. A unanimous decision. Yes. Okay. Então, assim, Ana, pra te ajudar no seu... No que você me perguntou. Teacher, isso também é na escrita? Isso também é na escrita. No caso, por exemplo, de unanimous em inglês, que significa unânime. Se eu falo uma decisão unânime, vai ficar a... Deixa eu ver. Thank you. Decision. Tá vendo, Ana? Então, eu tenho vogal, tá? Mas eu coloco o A, porque meu unanimous tem som de Y, que é consoante, ok? Dark green. Very good, guys. You are great. E agora eu quero saber como que fica azul claro, ok? Isabela falando, my favorite color is gray. Maravilhoso. What about you, guys? Me falem, what is your favorite color? What is your favorite color? My favorite color is Tiffany blue. Do you know Tiffany blue? Vocês conhecem o azul Tiffany? It's because of the jewelry store. Por causa da joalheria. Ok? Tiffany blue. You're welcome, dear. You're welcome. Ok? Vou continuando aqui nos nossos slides. Então, things that I like... Ai, dei resposta. Light blue. Ok? Então, tá aí no exemplo. Light blue. Então, lembrando de dark para cores escuras, light para cores claras, ok? Como nós temos em inglês, como nós temos em português, por exemplo, azul marinho, eles têm, teacher? Tem também, tá? Navy blue, por exemplo, o azul marinho. Eles têm também essas variações, ok? E aí, continuando, falando sobre animals, things that I like, então as coisas que eu gosto. What is your favorite animal? Qual que é o seu animal favorito? E aí, temos alguns exemplos para vocês me contarem, ok? Deixa eu ir fazendo aqui, acompanhando o chat. Anna's favorite color is purple. Very good, Anna. Guys. Igual o Henrique falou ali pra cima, se, qualquer palavra que vocês quiserem que eu repita, questão de pronúncia e tal, pode me perguntar aí que a gente fala de novo, ok? No problem at all. Não quero que vocês saiam daqui com dúvidas. É isso que é importante. Então, falando sobre animals, common animals. Eu coloquei essa distinção, assim, entre os animais comuns, que seriam mais os animais... Não, nem todos os domésticos, né? E wild animals, que são os animais selvagens, ok? Wild. Essa é uma palavra que muita gente pronuncia errado, ok? Wild. Então, vamos lá. Dog. E aí, eu tenho a palavra específica para o filhote do cachorro, que é o puppy.
Cat. E eu tenho a palavra específica para o filhote de gato, que é o Kitten. Repitam comigo, ok? Eu não tô escutando. Vamos lá. Então, rabbit, pig. Lembrando que pig é o animal. A carne de porco vai ser pork. E como que é o torresmo, Victor? Pork rind. Pork rind vai ser o meu torresmo, ok? Então, tudo que se refere a carne, comida, pork, pig, o animalzinho ali. É horse, sheep. Lembrando que sheep é um animal, a ovelha, né? Que o plural e o singular dela é igual. Igual fish, tá? Se eu falo três peixes, vai ser three fish. Três ovelhas, three sheep, ok? Não vai pro, não, não, não é que não vai para o plural. O plural dela é o mesmo singular, ok? Chicken, chick. Então, todos esses animais aí, a gente tem um nome específico, né? Para os babies deles. Ox, cow, donkey, ant, duck, squirrel. Esquilo é dá um nó na língua aí de vocês. Vai lá, squirrel, monkey, frog e wild animals que eu coloquei aí para vocês. Então eu tenho lion, gorila, crocodile, zebra, giraffe, alligator e bear. Lembra? Very good, Thaís. Light blue. Lembra? Outra ordem, ok? Light blue. Primeira característica, depois a cor. Fala, pessoal, That's it. Da música que vai ter no final. Ai, hoje, como prometido, tem música no final, ok? Peguei uma música que todos nós, nesse tempo de quarentena, queremos cantar com muita vontade. Ok? Já já teremos música. Very nice. Our song. Lembrando a diferença entre song e music, quando eu for lá no final eu falo pra vocês. Ok? Então, esses são os animals da nossa aula. E aí, ah não, só falar do bear antes. Voltar. O urso é bear, tá gente? Beer é cerveja. Não se esqueçam disso. Beer, cerveja, é bear. Teacher, tem diferença de escrita? Tem diferença de escrita. Então, o bear, ele tem esse E e o A. A beer tem dois E's. Deixa eu abrir aqui pra vocês. Beer. Ok? Essa é a diferença entre os dois. E aí, guys, what is your favorite animal? Qual o animal favorito de vocês? Olha no espelho, né, Henrique? Pratica inglês olhando no espelho, é autoconhecimento. Muito bom, mas muito bom. Vai treinando. Squirrel, squirrel, ok? Muito bem. Ah, very nice, guys. E aí, então, continuando. Se apresentando, o meu animal favorito, no caso, é a girafa. Então, my favorite animal is the giraffe. Ok? Então, meu animal favorito é a girafa. Falando agora sobre gostos de fruta. Things that I like. My favorite fruit is... E aí, qual a fruta favorita de vocês? Vamos ver aqui quais as opções que eu coloquei. Se alguém não souber alguma, se a fruta favorita de vocês não estiver aqui, por favor, me perguntem que a gente fala. Igual, a minha fruta favorita não está aqui. Já já eu contarei pra vocês. Então, grape. Guys, lembrem sempre de repetir comigo, viu? E vai anotando essas diquinhas que eu dou aí, porque depois, o inglês ele é feito de detalhes. Na hora que você for escrever depois, faz a diferença. Então, vamos lá. Grape. Orange, igual a color que eu tinha falado pra vocês. Pear. Não é pear, pelo amor de Deus. Pear é outra coisa. Pier dos barcos, ok? Outra coisa. Pear. Lembra de pear e bear. A gente pronuncia do mesmo jeito. Porque esse E, A, me dá o aberto. Banana. Apple. Apple. Tá? Quem tem celular, quem tem iPhone aí, tem celular da Apple. What about okay? Strawberry? Ah, strawberry, não falei? No. Sorry. Strawberry.
Ok, lembra o Strawberry Field dos Beatles? Apple, melon, pineapple e watermelon. Aí eu falei para vocês que a minha fruta favorita não está aqui. Victor, what is your favorite fruit? Apple. Apple, really? Yes. Oh, I think apples are tasteless. No. I really do. No, of course not. For sure. So, minha fruta favorita é, eu vou deixar aqui e quem souber responde. Eu não vou falar o que que é. Ok? Quem souber me responde qual que é a minha fruta favorita, my favorite fruit. Ok? Do you know it? Não. Really? Ok. Let's continue. Então, Eagle. ah, tá. Double E, right? Ok. Lembrando, o Victor me lembrou aqui do descascar a fruta, né? O verbo para descascar em inglês é to peel, que é descascar. Ok? Do you peel the apple? Do you peel the apple before having it? Do you peel the apple before having it? Of course not. Lembrando que o to peel, o verbo está no infinitivo. Para conjugar eles, goiaba! Yes, Liz! That's it, my favorite fruit is guava. Ok? E aí, lembrando que você descasca a fruta, por exemplo, I peel the apple, vai ser eu descasco a maçã, não vai colocar o to aí na frase, né? Porque o to faz com que o meu verbo vire descascar. Eu descascar não, né? O legal é que casca é peel. E aí o próprio verbo já é. Quer dizer, a palavra própria, claro, já é o verbo. Maravilhoso, o inglês é maravilhoso, gente. Entenderam? Então é assim, ó, peel é casca, to peel, descascar. Fechou, entendeu? Maravilhoso. Muito bem. Continuando então, what are your favorite fruits, guys? Eu coloquei todas as frutas que vocês gostam aí, não tem nenhuma para me falar mais. E outra coisa que é legal de falar para eles, o cacho. Cacho de banana. Como que é cacho de banana? Cacho de uva. Strawberry. Strawberry so delicious. Bunch. A bunch of. A bunch of vai ser um cacho de bananas. A bunch of bananas. Um cacho de uva. A bunch of grapes. Ok? Anything else, Peter? To cut, To cut, que é cortar, né? to chop, but chops for vegetables, To cut é. mostly. Maioria para vegetables. Que mais? That's it. That's it, né? Yeah. Fruit salad. Né? A gente pode cortar todas e fazer uma fruit salad, que é a salada de frutas também. Ok? That's it, guys. Continuando. E aí, olha só onde que a gente entra. Vamos lá. Falando ainda sobre a comida, mas agora para cada refeição. Isso daqui é uma coisa que muitas pessoas confundem, tá? Esse for breakfast, for lunch, to have breakfast, to have lunch, são coisas diferentes, tá? Então, ó, eu tô perguntando, what is your favorite food? For breakfast é no café da manhã. For brunch é no brunch. Brunch é uma coisa que normalmente a gente não tem aqui, né? É entre o café da manhã e o É, almoço. ele é, ó, se a gente olhar a palavra brunch, a gente vai ver que ele é a mistura do breakfast com lunch. Então, sabe aquele dia que você acorda tarde, assim, que você já vai comer um café da manhã mais Reforçado. reforçado ali, porque ele tá quase na hora do almoço? Esse é o brunch. Tem aquela música que fala: venha provar meu brunch. Sabe que eu tenho approach. Na hora do rush, eu ando de ferry boat. Não entendi. Misturadinho assim, inglês com português, é bem legal. Então, for breakfast, vai ser no café da manhã, todo mundo, ó, breakfast. Ok? For lunch, for brunch, né? Vai ser no brunch.
For lunch vai ser no almoço. For dinner vai ser no jantar. Teacher, eu já vi dinner com N só. Aí é diner, ok? Aquelas lanchonetes que a gente vê nos filmes, assim, normalmente, que são abertas 24 horas. Aqueles lá são os diners, ok, gente? Esse daqui é o dinner mesmo, é a refeição. Então, vamos ver mais uns nomes aí de comida para vocês falarem do que vocês gostam. O que é legal também é, para aprender o nome dos vegetables, né, das coisas. Quando você viaja, inclusive saudades de viajar, quando você viaja, é, para você entender um cardápio, né? Para você saber o que você quer ou não quer ali, o que você gosta ou o que você não gosta, tá? Isso é muito importante. Então, vamos ver os nomes de alguns e aí vocês já vão montando a opinião de vocês, ok? Coloquei algumas comidas aqui mais comuns, principalmente pra gente aqui, Brasil, e beverages. A diferença entre beverages e drinks que eu já falo pra vocês, ok? Então vamos lá, food. Food, repitam comigo, todo mundo repetindo comigo, bem bonito. Igual o Henrique falou, se observando, repetindo, ok? Let's go. Rice. Ai, tá cortando uma parte, mas eu vou falar pra vocês. Deixa eu ver se o último aqui é lettuce. Ah, não, ainda tem a potato ainda, mas não saiu aí, mas eu falo pra vocês. Ok. Vamos lá. Rice. Beans. Meat. Beef. Chicken. Pasta. Pasta, na verdade, vai ser pra vários tipos de massa. Tá? Pasta. Teacher, igual a pasta que a gente carrega no trabalho, é igual a pasta que a gente carrega no trabalho, tá? Pasta. Salad. Tomato. Lettuce. E aí tem a potato também que ficou aí embaixo, tá? Ai, teacher, eu falo mais britânico, eu falo potato, não tem problema. Tem um ditado até que fala assim, you say potato, I say potato, you say tomato, I say tomato. Ok? Então não tem problema, gente, é só questão de diferença de pronúncia mesmo. Aí, ó, inglês é simples, né? Eu falei pra vocês da questão do adjetivo vindo ali na frente do que eu quero. Então, no caso, se eu quero uma salad, uma salada, quero uma salada de tomate e alface. Aí você fala, a tomato and lettuce salad, ok? O salad vem ali depois, ok? Beleza? Vamos lá, agora vocês ficaram quietinhos. Why? Why, guys? Why? Why are you so quiet? Podem ir falando, falando dúvidas. Ok? Falando das coisas que vocês gostam, já que a gente tá se conhecendo. Manda um desafio aí. Como fala? Eu como? Vitor, amo os desafios. Fala, Vitor. Tal coisa? No almoço, no jantar, na janta? Oh, ok. Ah, but wait a minute. Que daí eu vou falar do have como verbo. Yeah. Ok? And then I ask them to do that. Ok, guys. Let's go. Quando eu falar com o Victor aqui, é só em inglês. When I talk to Victor, it's going to be only in English, ok? So, beverages. A questão dos drinks, dos drinks, né? A gente pega drink, mas é drink. Eles têm, normalmente, nos cardápios, são as bebidas alcoólicas, tá? Então, beverages são as bebidas em geral. Então, eu coloquei algumas aí pra vocês. Então, water. Repitam comigo. Water. Juice, soda, pop, os dois jeitos, soda é mais comum, tea, coffee, wine, que eu não coloquei, mas não pode faltar aí, vai ser no outro, wine, agora wine, ok? Então, guys, se vocês quiserem saber alguma outra bebida que não está por aqui, podem mandar aqui no chat pra gente. Como que é Coca-Cola em inglês? How do I say Coca-Cola em inglês, Victor? Coke. Coke, ok? Coke. Like this. And, ai, teacher, eu quero um suco de abacaxi. Aí a gente volta lá no que a gente aprendeu hoje, como que é abacaxi? Pineapple. E aí vai ser a pineapple juice. Tá? Daí vem a minha característica, seguida aí
do meu objeto. Ok, guys, continuando então. Eu coloquei a minha comida favorita é cachorro-quente. My favorite food is hot dog. For breakfast, I have bread. Lembrando que aqui a gente pode falar tanto I eat, né, que é o como, quanto I have. Que o have é o verbo ter. É o verbo ter, mas ele também serve para comer e beber, ok? Então, I have bread for brunch. I have cheese for lunch. I have rice, beans and beef. And for dinner, I have pasta. Eu tenho uma dieta muito equilibrada, né? De hot dog, pasta for dinner. It's okay. Okay, guys. Então, continuando aqui. Ai, eu quero escutar vocês. Cadê meu povo? Cadê meu povo? Continuando. Então lembra, ó, coloquei três coisas aí para vocês verem que é diferente. Quando eu falo de for mais a refeição, eu tô falando naquela refeição, tá? Então, for breakfast, no café da manhã. To have breakfast é tomar café da manhã, é realizar aquela refeição. Isso vai servir com todas as outras refeições. Então, to have breakfast, tomar café da manhã. É, to have lunch, almoçar. To have dinner, jantar. E isso vale para algumas outras coisas, tá? Então, como por exemplo, to have supper, ceiar, né? Fazer a ceia no Natal. Então, we have supper on Christmas, por exemplo, on Thanksgiving, que para eles é muito comum, né? No dia de ação de graças, fazer a supper e tal. Agora, quando eu falo, quero convidar alguém. Então, let's have breakfast, let's have lunch, let's have dinner. É vamos tomar café da manhã, vamos jantar, vamos almoçar, ok? That's it. Victor, I'm going to need the charger. Please. It's in 9%. You're running out of battery. Yeah. Okay, guys. Let's continue then. Vamos continuar. Vamos ver o que temos aqui para continuar. Ah, tá. É, agora é o song que eu trouxe para vocês. Let's break free. E aí, eu acho que a gente está num tempo que a gente quer fazer muitas coisas que nos são privadas, né? E a gente entende o porquê por conta de todo esse contexto e tal, da pandemia. É, e eu acho que muita gente quer se libertar. Eu vou ler a música com vocês antes de tocar. Não, na verdade, eu vou tocar ela uma vez porque ela tá aqui junto com. Ela tá legendada, ok? Ó, o Victor. Ela tá legendada. Então eu vou tocar ela para vocês uma vez. E na outra vez, aí a gente lê a letra, vocês me perguntam qual que é a dúvida que vocês têm, eu esclareço a letra para vocês e cada um vai break free from your homes. Cada um vai ser livre aí da tua casa. Ok? Let's go, guys. Ai, saiu Radio Gaga. Você acredita, Victor? Ah. Really? Vamos, então, ó, eu vou na letra aqui com vocês. E o Victor vai, o meu DJ aqui, vai providenciar aí o I Want to Break Free. Lady Gaga, não dá? Radio Gaga, não. Ah, Radio Gaga. Yeah, because we have the lyrics. Ok? I have it in here. I want to break free. Então eu vou tocar enquanto a letra tá aqui e aí depois eu volto e vou explicando as partes para vocês, ok? Gente, é um clássico, essa letra é linda, a música é linda, a banda é linda, ok? Ah, e o que eu falei para vocês, que agora no final eu ia explicar para vocês a diferença entre song e music. Music é tipo de música, tá? Então, por exemplo, pop music. Enquanto a letra tá aqui. Não, eu coloco aqui, Vitor, senão vai dar. Aqui.
Ok. Então, é. Deixa eu retomar. Peraí, deixa eu pensar. Tava procurando a música. Sorry. Ah, então, music é o tipo de música. Ok, guys? Então, pop music, rock. What else? Rock, country music, Country music. pop Gente do music, céu. gospel. Gospel music. What else? Ah, tipo de música. Ok? Já quando falamos sobre song, é a faixa. Então aqui no caso temos uma song. Vamos cantar um song hoje. Let's go. Estão comigo. Ai, apareceram. Estão comigo. Ok. Guys, então, ó, eu tô ajeitando a música aqui. Enquanto isso, vocês têm alguma dúvida? Eu vou abrir para dúvida no final, logo depois que a gente terminar a música. Enquanto eu for passando a música, vocês vão vendo se tem alguma dúvida. Vou tocar a música agora. Eu quero que vocês vão vendo junto com as lyrics. O que que são as lyrics? A letra, ok? Então vocês vão lendo junto com as lyrics. E. Ai, teacher, essa parte eu entendi. Essa parte eu não escutei ele falar o que tá aqui. Isso que é legal, de poder ver a letra enquanto escuta a música. Escutar música em inglês é um baita aprendizado. Ok? Let's see. Não tem uma vez que a gente não escuta uma música que a gente não aprende alguma coisa. Break free. God knows.